Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos, eu sou o Robson Neumeister, sou corretor de imóveis aqui na cidade de Indaiatuba. Pessoal, hoje eu vim trazer para vocês um conteúdo de uma casa maravilhosa no condomínio Vila Colder. Essa casa aqui, ela está num terreno de 450 metros, com 300 metros de área construída. Pessoal, mas antes de eu fazer a apresentação para vocês desse belíssimo imóvel aqui, olha, deixe seu like, inscreva-se no canal, ative os sinos das notificações para que vocês possam estar recebendo sempre em primeira mão as nossas notificações de novos conteúdos no canal. E deixando seu like aí também, vocês contribuem com o crescimento do canal. Então, como eu disse para vocês, um condomínio Vila Colder aqui, um condomínio onde são os terrenos de 450 metros e essa casa tem 300 metros de área construída. O condomínio Vila Colder é um condomínio compacto. Você que gosta de bastante privacidade, é um condomínio compacto com apenas 4 ruas. E é um condomínio que na sua área de lazer tem playground, quadra, tem área verde, salão de festa, pista de Cooper. E a localização desse condomínio é excelente. Ele está a 3 minutos da rodovia Santos Dumont, a 7 minutos do centro da cidade, muito próximo a padarias, restaurante, ao Clube 9 de Julho, farmácia, supermercado, posto de gasolina. Então, pessoal, vamos lá conhecer este maravilhoso imóvel. Vamos lá. Esse imóvel aqui, ele tem 3 suítes, tá? Aqui, olha, a frente aqui, ó, como vocês podem ver, garagem para coberta para 3 carros e mais 3 descobertas. Aqui, olha, temos um acesso lateral que dá entrada para lavanderia e para área gourmet e área de serviço. Então, é entrada independente. E agora vamos conhecer o imóvel aqui. Uma escada aqui muito bonita que dá acesso à porta da sala. Como vocês podem ver, olha, uma bela jardinagem aqui também, olha, vou mostrar para vocês. Uma bela jardinagem, essa casa é muito legal, pessoal. Agende sua visita aqui que vocês vão se apaixonar por essa casa aqui. Os cômodos são todos amplos. Então entramos aqui, olha. Essa porta aqui é uma porta em madeira maciça, pivotante. Abrir para vocês aqui, olha. Aqui temos essa maravilhosa sala de TV. Temos um amiguinho aqui tirando seu cochilinho da tarde. Nós damos acesso aqui, olha, à sala de estar. Temos aqui a suíte master. Olha que maravilha. Olha que maravilha essa suíte master. Iluminação toda em LED. Já contém armários, tá? Olha, ar-condicionado. Gente, essa casa tá um espetáculo. E vocês podem acompanhar todo o descritivo dela abaixo do vídeo. Vai ter todo o valor de condomínio, todas as informações necessárias. Olha aqui, olha. Uma sacada maravilhosa aqui, olha. Vou mostrar pra vocês. Sacada dessa suíte. Olha que legal. Uma rua sossegada, como vocês podem ver, são 4 ruas só o condomínio, bem compacto. Para quem gosta de privacidade e exclusividade, esse é o condomínio. Mostrando aqui, olha, esse quarto amplo. Muito bonito, suas luminárias, olha. Vou ver se eu consigo acender aqui. Olha, a riqueza em armários. Iluminação em LED. Fantástico esse imóvel aqui. Olha o banheiro dessa suíte. Cuba dupla. Muito bonito esse banheiro, bem espaçoso. Olha aqui, ó. Que quarto muito legal, bem espaçoso, bem amplo esse dormitório aqui. Apesar de todos eles são amplos. Aqui, olha, saindo do quarto temos
banheiro social aqui, um lavabo, né? Muito bonito, olha que acabamento da pedra aqui, muito bonito. Olha os metais. A casa aqui, pessoal, é uma casa bem ventilada, com uma claridade natural, muito legal. Olha, um corredor bem largo aqui, olha, que dá acesso à cozinha, uma cozinha num conceito aberto. Depois eu vou mostrar para vocês. Olha aqui, essa aqui é a segunda suíte. Como vocês podem notar aqui, uma suíte bem ampla. A iluminação em LED. Já rica aqui em armário, olha, prateleira, um escritório aqui, os armários aqui, olha, as persianas aqui do imóvel são todas automatizadas. Aqui, olha, o banheiro da suíte, um banheiro também bem espaçoso, com seu nicho completinho, iluminação aqui em LED também, olha, espelho até o teto, com sua marcenaria, sua cuba. Agora vamos lá conhecer a terceira suíte. Lembrando, são todos suítes. Olha aqui, ó. A suíte também muito boa, um tamanho excelente. E também, ó, prateleira para estudo, para escritório, para quem quiser trabalhar em home office. Bem espaçoso. Vou mostrar os armários aqui, o banheiro, e aqui também tem um jardim de inverno nessa suíte. Olha aqui, olha. Todo rico. E armário, olha. Muito bem, muito boa essa casa, bem espaçosa. Vamos mostrar aqui o banheiro da suíte. Também aqui, olha, com sua cuba, seu metal, seus armários. Todos eles com box, como vocês podem notar aqui, olha. Com lixo. Pessoal, essa casa aqui está sensacional. E o condomínio é maravilhoso. Tamanho, terreno, é um espetáculo. A localização dele, tudo muito legal, muito bem localizado aqui. Olha aqui, jardim de inverno, uma área de luz para manter a ventilação natural do imóvel. E vocês podem ver, como vocês notaram aí, todos os ambientes bem espaçosos. Olha, saindo daqui temos acesso à área comum. Aqui nós temos, olha, sala de jantar. Olha que maravilha essa sala de jantar aqui também, com uma área de luz aqui, um jardim de inverno, olha, para manter a claridade e a ventilação natural do imóvel. Projeto bem legal, um projeto diferenciado essa casa. Como vocês podem notar aqui, ó, acompanhando no vídeo, todos os ambientes amplos. Aqui, olha, temos a cozinha também, olha, conceito aberto aqui. Vou mostrar para vocês aqui, olha, fogão cooktop, a coifa aqui, olha. Cozinha bem grande também, rica em armários, como vocês podem notar aqui, olha, com um estilo americano. Aqui temos uma dispensa. Acesso aqui, olha, como eu disse, tem acesso à lavanderia lá pela garagem e tem um acesso pela cozinha aqui, uma lavanderia coberta, olha, ampla também. Rica aqui já com a sua marcenaria. Vocês podem notar, gente, realmente agenda sua visita nessa casa que vocês vão gostar. Terreno, um tamanho bem legal de 450 metros. E lembrando a vocês, deixe seu like, inscreva-se no canal, ative o sino das notificações. Vocês vão estar sempre recebendo em primeira mão todos os nossos vídeos. Olha aqui a geladeira. Muito bonito também, espaço
maravilhoso aqui, uma cristaleira, olha, não sei se já tinha mostrado, mas vamos mostrar novamente aqui a cristaleira. E agora vamos para a área gourmet. Você pode ver, notar aqui, ó, que tudo interligado, sala de jantar, cozinha e a área gourmet. Olha o tamanho dessa área gourmet, pessoal. Aqui também, ó, você pode fechar os ambientes, ó. Mostrar para vocês aqui, está ali na área gourmet, você quer manter o ambiente fechado, aqui você pode manter o ambiente fechado ou aberto, como você preferir. Olha o tamanho dessa área gourmet. Uma mesa aqui, olha, madeira maciça. Balcão aqui também em madeira maciça. Cabe aqui umas 8, 9 pessoas, 8 pessoas aqui desse lado aqui, e mais essa mesa aqui. Pessoal, realmente essa área gourmet ficou um espetáculo. Aqui, olha, vamos ver aqui a churrasqueira. A churrasqueira conta aqui com um forno de pizza. Vocês vão estar aqui, olha, a churrasqueira, forno aqui para pão, fogão a lenha. Olha que maravilha. Vamos ver se eu consigo mostrar ela toda aqui para você, olha. Também aqui, ó, já só parte de pedra aqui, olha. Realmente uma maravilha. Também aqui, olha, fogão, coifa. Vocês podem notar aqui, olha, os armários aqui também, né? E conta com essa vista aqui da área gourmet, olha, também. Você pode ter o fechamento aqui, tem o fechamento em vidro, você pode deixar tudo aberto também, ou fechado o ambiente. Nós contamos com essa maravilha aqui, olha, de piscina, uma jardinagem aqui muito legal para quem gosta de bastante verde, de natureza, de jardim. Olha que espetáculo. Aqui também temos, olha, um lavabo e um banheiro para atender o pessoal aqui da área gourmet. Gente, eu estou encantado com essa casa aqui. Se você está procurando um imóvel em condomínio com terreno de 450 metros, essa é a casa, pessoal. Vocês vão se encantar. Olha aqui que maravilha. Saindo aqui, essa sombra maravilhosa aqui, gente. Que sensação maravilhosa. Olha a piscina com a sua hidro aqui, olha. Aqui temos corredor lateral que eu vou mostrar para vocês. Então tem uma hortinha aqui, vou lá para mostrar para você, olha. Você acompanhar aqui, olha. Vai bater o reflexo do sol, talvez o vídeo não vai ficar legal. Mas aqui, olha. Temos aqui cebolinha, coentro, almeirão, alface roxa, tomate. Legal para quem gosta aí de ter a sua própria hortinha. Agora eu vou mostrar o lado aqui, ó, corredor lateral, fazer a volta na piscina. Essa piscina maravilhosa aqui, como eu disse para vocês. Dá para vocês o corredor lateral, olha. O corredor lateral que dá acesso à garagem. Você vai fazer um evento, vai fazer uma confraternização com os amigos ou até mesmo alguma manutenção aqui. Temos essa entrada lateral para que o pessoal entre por aqui e não precise entrar pela frente da casa. Pessoal, mais uma vez, deixe seu like, inscreva-se no canal, ative o sino da notificação. Vocês vão estar recebendo sempre em primeira mão os nossos conteúdos. Eu vou finalizar aqui com essa imagem da piscina. Essa imagem maravilhosa da piscina aqui. E mais uma vez, meu muito obrigado. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo.